pessoal da Escola Fênix, como que vocês estão? Estão animados para essa semana? Vai ser uma semana bem legal aqui no nosso canal. Vamos ter muitas atividades de dobraduras, de histórias, de música, tá bom? Espero que vocês estejam animados para começar essa semana. Eu quero ver todo mundo, ó, bem animado, porque temos muitas atividades. Estamos em casa, mas não vamos desanimar. Vamos fazer as atividades e logo, logo, se Deus quiser, vamos voltar para nossa escola, tá bom? Eu quero ali, ó, todo mundo positivo. Vamos acordar animado, fazer as atividades da manhã, o pessoal da tarde. Professor, ó, quer todo mundo bem animado para a gente poder trabalhar essa semana. É uma semana da gente ficar em casa, nos cuidar. Nós estamos em lockdown, bandeira vermelha. Só é para sair de casa se for necessário ir para o mercado ou farmácia, tá bom, pessoal? Lavar bem as mãos com água e sabão. Quando não estiver perto de algo para lavar a mão, passa álcool em gel. Se for sair, usa máscara, tá bom? Ó, todo mundo animado aí. E hoje eu já fiz aqui meu calendário. Olha lá. Curitiba, o nome da nossa cidade. 15 de março de 2021. E hoje é segunda-feira. Isso mesmo, uma bela de uma segunda-feira para a gente começar bem animado. E eu tenho uma novidade para vocês. Olha o dia que é hoje, dia da escola, isso mesmo, 15 de março, dia da escola, vou colocar aqui, ó, 15 de março, já mostro para vocês, aí, agora sim está completo, 15 de março, dia da escola, pessoal, hoje eu, olha, bateu a porta, foi o vento. Enfim, vamos continuar. 15 de março, dia da escola, dia da nossa escola Fênix. Olha aqui o símbolo no jaleco da professora. Dia da nossa escola, dia de todas as escolas. 15 de março, isso mesmo, pessoal. E hoje a professora separou um poema de Paulo Freire para vocês, que é a nossa escola. Vamos pensar lá na nossa escola Fênix. Um lugar que a gente faz amigos, conhece os professores, diretor, coordenador, secretária, cozinheira, as meninas que fazem a limpeza da nossa escola, não é verdade? Vocês, alunos, fazem a escola, todos nós juntos somos a escola, isso mesmo, nossa escola é amor, é carinho, é compreensão, acolhimento. Nesse momento está muito difícil, não vamos estar na nossa escola, que é hoje, segunda-feira, o dia da escola, não vamos estar lá, pessoal. Vamos estar aqui de casa. Mas a professora preparou um poema bem bonito da escola. E depois deste poema, eu quero que vocês façam um desenho bem bonito numa folha sulfite. Guardem e me levem quando a gente voltar para a nossa escola, que nós vamos colocar lá na nossa pasta, na nossa sala de aula. Então, já vão separando aí uma folha e vocês irão fazer um desenho. Vou escrever aqui. Fazer um desenho da nossa escola, da escola Fênix, tá bom, pessoal? Eu sei que vocês gostam de desenhar. Vocês lembram? Se vocês querem desenhar a quadra onde vocês praticam esportes da nossa escola Fênix, pode desenhar. Se vocês quiserem desenhar a nossa sala, pode desenhar. Se vocês quiserem desenhar a fachada da escola, que é o prédio da escola, pode desenhar. Vocês vão desenhar a parte que vocês mais gostam de ficar aí na escola. Já termino aqui e mostro. Então, a atividade de vocês depois do poema vai ser fazer um desenho da escola. Esse vai ser a atividade de hoje, na segunda-feira, tá bom? E amanhã a professora não vai estar aqui, que eu vou estar preparando mais atividades para nós. Aí vou estar na quarta, quinta e sexta. Vamos ter muita novidade aí durante essa semana: música, poemas, dobraduras, pinturas e desenhos, tá bom? Então eu aguardo aqui a vocês fazerem o desenho e levar lá para a professora na escola quando a gente voltar, tá bom? Um abraço para vocês, espero que vocês gostem do poema. 15 de março, dia da escola. A escola é o lugar onde se faz amigos,
Não se trata só de prédios, salas, quadros, programas, horários e conceitos. Escola é, sobretudo, gente, gente que trabalha, que estuda, que se alegra, se conhece, se estima. O diretor é gente, o coordenador é gente, o professor é gente, o aluno é gente, cada funcionário é gente. A escola será cada vez melhor na medida em que cada um se comporte como colega, amigo e irmão. Nada de ilha cercada de gente por todos os lados. Nada de conviver com as pessoas e depois descobrir que não tem amizade a ninguém. Nada de ser como tijolo que forma a parede, indiferente, frio e só. Importante na escola não é só estudar. Não é só trabalhar, é também criar laços de amizade, é criar ambiente de camaradagem e conviver, de se amarrar nela. Ora, é lógico, numa escola assim, vai ser fácil estudar, trabalhar, crescer, fazer amigos, educar-se e ser feliz. Paulo Freire.